Presentei a Campina Grande, mais do que presentear a Campina Grande, é presentear a toda uma região que cerca, que arrudeia, que orbita de forma importante a nossa cidade. A ENA enxerga em Campina Grande aquilo que de fato são os seus predicados, de uma cidade pujante e que se fez pujante pelo arrojo da sua população, que é composta nas diversidades, mas que soube torná-la potencialmente atrativa. E é dessa forma que nós temos resistido e, mais do que resistido, temos avançado. Mas eu, quando fui instado e convidado a falar sobre esse momento, que é o momento de antecipação aos nossos 159 anos, que serão comemorados e com muita razão, com muita alegria, comemorados na próxima quarta-feira, dia 11 de outubro, existe um simbolismo, governador João Azevedo, ministro Silvio Costa Filho, e eu falava a esse respeito. Nós somos sabedores que os processos de concessões nem sempre trazem os resultados mais felizes e compactuados. Muitas das vezes as concessões são feitas, são disponibilizadas e são reservadas à confiança daqueles que ganham pela oportunidade de desbravar, de investir, mas que não se comprometem em entregar aquilo com o qual de fato deveriam entregar. Aqui não. Aqui está a demonstração que esse processo foi bem sucedido. Não haverá dúvidas ou não há dúvidas que o ministro Silvio Costa, como outros ministros, no caso o ministro Renan Filho, se depararão com situações indigestas, que precisarão ser corrigidas. Mas aqui os nossos aplausos, o nosso agradecimento. Porque no momento em que os senhores assumiram para conosco e para com outros municípios aonde estão postos e os aeroportos, vocês entregaram. Claro que houve esse interregno, nesse ato desastroso e famigerado que foi o período da pandemia. Hoje nós estamos celebrando a entrega de um investimento que permitirá tudo aquilo que foi trazido na sua fala, no reconhecimento do prefeito Bruno, e que será ou serão os reconhecimentos do ministro Silvio e do governador João Azevedo. Novas condições de comodidade, de segurança, atraindo, portanto, aqueles que se sentiam atraídos para deslocarem-se por meio de outros aeroportos. Estarão aqui em Campina Grande. Então, em nome de Campina, também, porque assim me sinto, fui prefeito dessa cidade, sei muito bem viver a alegria desses 159 anos, e cada presente que Campina recebe é motivo de alegria para todos nós e é motivo de agradecimento. Que novos voos possam ser conferidos à nossa amada Campina Grande, como costumo dizer, grande acima de tudo. Parabéns a todos e a todas.